Esse jogo tem potencial para ser um dos melhores do ano e você nem faz ideia, tá ligado? Palworld vai lançar agora em janeiro, tá? E, mano, tem muita novidade e muita coisa legal para falar para vocês. Ele é um jogo que já tá sendo desenvolvido há muito tempo. Eu tenho ele na minha lista de desejos da Steam já faz, tipo, 2 anos. Acho que foi em 2021, se não me engano. Depois eu confiro lá, mas basicamente é isso. Eu venho acompanhando o desenvolvimento do game, várias notícias, e agora que está se aproximando muito do seu lançamento, eu quero compartilhar com vocês e hypar um pouco isso daqui, porque, mano, o jogo tem muito potencial e pelas gameplays, por tudo que a empresa vem mostrando pra gente, o jogo parece estar impressionante, tá? Acredito que, pra quem não conhece, pra quem não faz ideia do que seja esse jogo, eu vou falar pra vocês. Você já jogou Valheim? Já jogou Pokémon? Já jogou Minecraft? Então, ele vai ser uma mistura de tudo isso e muito mais, tá ligado? Por quê? Porque ele vai ter PvE, ele vai ter PvP, tá? Vai funcionar num sistema onde você cria seu mundo, a princípio, se você quiser. Sabe o Lego Fortnite? Imagina que você pode jogar um mundo fechado, só você e seus amigos, montar, jogar junto, se ajudar, explorar o mundo, pegar todos os... no lançamento vão ser 100 disponíveis, tá? Por que que é Palworld o nome, tá? É porque Pal, se não me engano, significa amigo. E aí é mundo amigo. Então eles chamam eles de amigos, tá? Então você pode capturar 100 amigos desses e você vai poder evoluir eles. Tem várias fusão que você pode fazer. Tem boss, tem lendário, tem um monte de coisa. Eles vêm trazendo pra gente já há muito tempo vários deles, mas não mostraram todos ainda. Então tem uma surpresa muito louca. O mundo do jogo é muito grande, são 16 km de mundo. É um pouquinho menor do que o do Zelda, tá? Pelo que eles comentaram. Então vai ter mundo gigantesco. E você pode jogar PvE, PvP, tá ligado? O jogo vai ser... exploração e construção, criação. Eu vou mostrar alguns vídeos aqui, eu quero me aprofundar um pouco mais, porque eu não quero só hypar mostrando trailers e takes, não. Tem gameplay deles mostrando um pouco de como funcionam algumas mecânicas, e eu quero explicar pra vocês como algumas delas já funcionam, pra gente já saber e sacar tudo mais. Só que antes eu preciso passar as informações básicas. Por exemplo, você vai poder criar um mundo onde você e seus amigos, metade vai ser vilão, metade vai ser do bem, e vocês lutam entre si, tá ligado? Você não precisa necessariamente jogar isso tudo certinho. Você pode ser herói, você pode ser vilão. Uma coisa que é ilegal, tá, no mundo deles, é você comercializar os seus amigos, tá? Então você não pode chegar num vendedor, você até pode, tá? Mas pode ser que algum vendedor não vá com a sua cara. Vão ter cidades, vão ter NPCs, vão ter bases secretas de vilões, vão ter várias coisas no mundo espalhadas pra você explorar e curtir e ver. Pelo que ele falou, tem muito conteúdo, tá? Teve um FAQ já com os desenvolvedores já mais de uma vez, inclusive, e eles responderam tudo, sanaram as dúvidas. O mais bizarro de tudo é que você usa armas, tá? Você usa armas de fogo, você tem várias maneiras, você usar arco e flecha, arma de fogo, porrete, bastão 12, bazuca, pra capturar eles, tá? E esse daí é o grande X da questão que surpreende a galera, porque imagina um Pokémon onde você tem que dar tiro no Pokémon pra capturar ele, é basicamente isso. Isso que é bizarro, mas ainda assim eu acho que traz uma identidade pra ele. Por quê? Porque imagina que você não tem só uma maneira de capturar eles. Tá? Como vai ser um survival, vai ser um jogo de craft e você vai precisar construir tudo, construir munição, construir casa, construir arma, construir todas as paradas, você não vai ter bala sempre, não vai ser uma coisa corriqueira você pegar e sair atirando por aí, tá ligado? Você vai ser limitado, você no começo vai acabar precisando segurar um pouco a vibe, né? Até você conseguir crescer no game. Isso daí vai ser legal, tá? Pelo que eu vi, você também vai ter opções de dropar mochila, frio, calor, que você vai ter que sobreviver, fome, não só a sua, mas a fome dos seus amigos, você vai precisar cuidar deles. Então, é uma parada que você vai poder jogar de diversas formas possíveis. O jogo quer te dar liberdade e escolha, tá? Você pode ser do bem, você pode ser do mal, você faz muito bem o que você entender neste jogo. Mas o mais legal é que vão ser, como eu comentei, eles falam que no Early Access, que vai acontecer agora em janeiro, vai começar em janeiro, vai ser 100
eles querem chegar a 140 até o final do Early Access e no lançamento aumentar isso e ter uma expansão maior, tanto de mapa, pokémons e tal, se chama de pokémon, beleza. Eles já mostraram vários pra gente, tá ligado? Diferentes e raros e lendários e tudo mais, e cada um tem a sua função, vamos dizer assim, alguns vão te ajudar a construir, alguns vão te ajudar a aquecer, uns vão te dar energia, e são muitos, muitos, muitas possibilidades aí. O jogo, mano, assim, eu tô muito hypado e é uma parada que eu gosto, jogos de Pokémon e tudo mais me animam, e jogos survivals recentemente tem me agradado bastante os últimos que eu joguei, e se esse daqui tiver uma qualidade da hora, mano, pelo que aparenta estar, esse vídeo já é um pouco mais antigo, tá? Mas tem alguns vídeos aqui que eu tô mostrando que já fazem anos, tem vídeos que são mais recentes, você pode ver pela qualidade, alguns são mais, né, recentes, e você vai tendo essa impressão de que o jogo foi evoluindo junto, tá? E com o passar do tempo. E agora que tá perto do lançamento, nossa, o bagulho tá cada vez mais da hora. E você vai construindo sua fazenda, vai construindo seus lugares, tá? Pra ir evoluindo, pra ir tendo cada vez mais recurso. Como eu falei, ele é um jogo que quer te dar liberdade. Ele quer te dar opções, tá ligado? Você pode voar com um, com outro, tá? E eles vêm sempre mostrando coisas novas dos jeitos que a gente pode fazer isso. Isso que me hypou bastante, tá ligado? Porque os caras estão empenhados em fazer isso. Dá certo isso ser legal. Uma coisa que a galera já vai perguntar nos comentários que eu sei é: vai lançar pra console? Vai ter pra plataforma? Vai. Ele já foi anunciado pra PlayStation. Pra PlayStation não. Pra PC e Xbox no seu lançamento, tá? E depois eles falaram que se o jogo for bem na venda do Early Access, então ele vai ser sim um jogo pago, assim como foram os últimos jogos do Survival aí. Ele vai expandir para novos consoles, tipo PlayStation e talvez Nintendo Switch. Ele está sendo feito na Unreal Engine 5, tá? Para quem não sabe. Eles demoraram muito para lançar, por quê? Porque eles tiveram que fazer uma troca da engine. O desenvolvedor explicou que foi um desafio muito grande eles trocarem. O primeiro trailer eles estavam fazendo na engine antiga, e aí depois agora já passaram para nova, que é a Unreal 5, então o bagulho já tá na mais atual e o negócio tá funcionando da hora, tá ligado? E você tem vários apetrechos pra você utilizar, buffs, você pode summonar, capturar e fazer várias paradas. No caso aqui eles estão pegando, aqui ó, você viu que todos ganharam XP, vou só voltar aqui porque aqui é uma parada interessante, tá? Ó, eles capturaram o lendário Dragão Celestial, né? O que é um boss, é um amigo nível 25, e todos ganharam XP aqui, ó. Todos eles uparam, os que estão na PT dele, pelo menos. São 5 que você pode carregar, pelo visto, ou esse daqui é o seu nível, e depois tem mais 4 que são os que você tem na mochila. Provavelmente é isso. Aí depois ele vira seu amigo, você pode voar com ele, usar ele como montaria e por aí vai. E aqui no canal deles, caso vocês queiram saber, eles vêm mostrando algumas coisas já há um tempo, tá? Inclusive esse vídeo aqui é um pouco antigo, tá? Não estranhe, você vai começar basicamente assim, sem nada, arco e flecha e basicamente nada, tá? E aí você vai começar fraquíssimo e vai evoluindo, tá? Tanto você como o seu amigo aqui. Inclusive, aqui deixa eu até mostrar uma parada interessante, que cada um deles vai ter, como eu falei, uma função específica. Por exemplo, se ele tem mão, ele é bom com trabalhos manuais. Ele é bom para farmar, né, para minerar, e ele é bom para transportar coisa. Aí tem alguns que não são, que são bom para plantar, que são bom para fazer medicamento e por aí vai. Você vai utilizando eles para te ajudar, tá ligado? Então é bom você pegar vários em vários lugares. O jogo já conta com vários biomas e localidades diferentes e tem base de vilões para você invadir, para você fazer. Tem missões durante o mundo, tá? Então você vai estar chegando numa cidade e as pessoas vão te pedir para você ir pegar ou resgatar alguma coisa. Mas o jogo, ele prioriza a sua liberdade e você fazer o que você quiser. Tá, isso daí é o mais importante, pelo que os desenvolvedores comentaram, é você poder
jogar do seu jeito e poder fazer as suas escolhas, tá ligado? Essa daqui é uma coisa bem interessante de se deixar claro, tá? O jogo também vai ter com Bright, como se vai poder fundir, basicamente cruzar machos e fêmeas, e a gente tem várias marcações no mapa que vira e mexe você vai acabar vendo aqui nos vídeos que tem aqui em cima aqui, ó. Ah, tem alguma coisa lendária ali, tem uma cidade para cá, tem um castelo para lá e por aí vai, tá ligado? Você tem frutas, ó. Você tem várias coisas. O mundo, como eu falei, é muito grande, tem bastante coisa. O jogo, mano, para mim já tá muito bom. Os caras podiam lançar amanhã, que o bagulho vai ser da hora. Inclusive, como a gente não tem data, já se inscreve no canal, que assim que sair, eu vou fazer um vídeo sobre e também vou comentar com vocês no grupo do WhatsApp. Então, caso você não esteja no grupo do WhatsApp, tá aqui na descrição do vídeo e lá eu comento, falo sobre novidades, vários jogos, betas que lançaram antes da hora, posto chave de jogo lá pra galera jogar e várias coisas assim. É que ultimamente não tem rolado, porque o final do ano não saiu tantos jogos agora no fim de dezembro, mas esse ano vamos que vamos. Demorou? E aqui a mesma coisa, ó. Aqui ele tá falando, ele tá encantando o Pokémon dele para ficar mais forte, Pokémon assim, ó. E ele vai poder criar novos, tá ligado? Como se fosse brilhar para fazer novos. E aí conseguir alguns que são como se fosse Shines, versões diferentes, tá ligado? Ó, bem bonito, tá ligado? Uma versão diferenciada daquele Pokémon, vamos dizer assim. O jogo aparenta estar bem interessante e cheio de coisa para fazer, cheio de novidade. Mano, acho que quem gosta de Pokémon, quem gosta de Survival, quem gosta, vai amar esse jogo. E eu espero que ele saia com uma qualidade da hora, tá ligado? É o mínimo. Ter uma qualidade decente pra gente jogar e se divertir, que eu acho que é o grande foco aqui. A empresa, ela já tem outros jogos no mercado, como Craftopia, tá? Que é um outro survival. E então é uma empresa até que com confiança. É bem interessante. Tem alguns que são muito parecidos com Pokémons que não dá pra gente não comparar, tá ligado? Mas o jogo em si vai ser muito hype, mano. Muito hype. Eu quero saber se você tá animado. O que você acha? Eu sei que é meio brisa você atirar neles e tals, mas é interessante. Interessante o jogo como um todo, tá ligado? Eu estou hypado, eu espero que você também esteja. E como eu falei, você vai poder jogar com amigo, vai poder jogar PVP, vai poder jogar PVE, vai poder fazer o que você quiser. Isso daí é uma coisa que me animou bastante. Eu achei que não ia ter PVP, que não ia ter nada do tipo. Comenta aí, mano, o que vocês estão achando dessa novidade que chega esse mês e que, meu amigo, já tá na hora, porque pelo menos o Early Access a gente vai poder dar uma experimentadinha e ver como que tá a qualidade disso aqui. E se você gostou desse vídeo, se você gostou dessa notícia, comenta aí embaixo. E é isso. Muito obrigado por assistir até aqui. Valeu, falou, é nóis.